Olá, turminha do terceiro ano. Tudo bem com vocês? Hoje é a nossa quarta aula de redação. Bom, hoje nós vamos fazer uma revisão para as avaliações parciais. Os conteúdos são elementos que compõem um texto e o gênero textual, bilhete. Vamos começar com os elementos importantes na escrita de um texto. Bom, primeiramente nós sabemos que escrever, né, não é uma tarefa tão fácil, criar um texto requer algumas habilidades, a gente tem que estar praticando sempre. E existem alguns elementos que estão presentes nesses textos que são importantes. O primeiro é o autor. O autor está relacionado a quem escreve. Lembrando que o autor das redações escolares são vocês, os nossos alunos, né? E sempre quando você for escrever esse texto, você tem que pensar em como você vai se posicionar. Se você vai ser o narrador personagem, que é aquele que conta e participa de uma história, ou se você será um narrador observador, que é aquele que conta e não participa de uma história. O narrador personagem, ele é chamado de narrador, texto narrado em primeira pessoa, que a primeira pessoa está relacionada ao pronome eu e ao pronome nós. E o narrador observador, texto que possui esse tipo de narrador, é chamado de um texto escrito em terceira pessoa, porque está relacionado aos pronomes ele ou ela, eles ou elas. O segundo elemento importante é o leitor. O leitor é para quem o autor vai escrever, ou seja, quem vai receber esse texto, quem vai ler esse texto. Lembrando que na escola, a redação escolar, ela vai ser lida pelo professor, não é isso? No caso, pela professora de redação. E é importante que as outras pessoas tenham o quê? Consigam entender e ler o que está escrito. Muitos alunos têm o hábito de falar: "Ah, professora, mas eu entendo o que eu escrevi. Eu consigo entender o que está aqui. Eu sei o que está escrito." O problema é que o seu texto, ele é escrito para outra pessoa, para outros leitores. E esses outros leitores têm que entender o que está dentro do seu texto. Então, lembrando, sempre que você for escrever um texto, lembre-se de que o leitor deve entender a sua mensagem. Afinal de contas, os textos são considerados como meio de comunicação. Você pode estar se comunicando com outra pessoa através da escrita de um texto. Então, essa comunicação, ela tem que ser bem feita. E para essa comunicação realmente obter um êxito, o que que a gente tem que fazer? Nós temos que escrever com o intuito de fazer com que a pessoa que está lendo entenda o nosso texto. Bom, o próximo elemento super importante é o objetivo. O objetivo, ele está relacionado com a finalidade. Por que que eu estou escrevendo? Então, olha só, existem alguns exemplos que eu coloquei, eu vou ler e vou explicar cada um deles. Primeiro está relacionado a relatar. Bom, tia Elane, eu quero escrever porque eu quero relatar uma coisa que aconteceu na minha rua. Para isso, eu posso utilizar uma notícia. Não, tia Elane, eu quero relatar um acontecimento importante na minha vida, o dia do meu aniversário. Eu não quero esquecer, então vou usar um diário para isso. Não, não, tia Elane, eu quero relatar uma viagem que eu fiz, que foi muito divertida. Para isso, eu posso estar utilizando um relato pessoal. Então, você pode estar relatando o quê? Documentando ações, experiências. Para isso, você pode usar os gêneros notícia, diário, relato pessoal. Mas digamos que você queira narrar, contar alguma coisa. Não, tia Elane, estou querendo contar uma história cheia de fadas e duendes. Para isso, eu vou utilizar o quê? Um conto? Não, não, tia Elane, eu quero utilizar uma história que tem animais e que passe uma mensagem bem legal para quem está lendo, uma mensagem que tem um caráter educativo. Vou usar a fábula. Então, narrar, textos narrativos em que você conta história, nós temos como exemplo dois gêneros, que é o fábula, conto. Mas digamos que você está querendo argumentar, discutir sobre um assunto, expor a sua opinião sobre um assunto. Você pode estar utilizando um artigo de opinião, um editorial. Se você for expor suas ideias, por exemplo, você quer expor a ideia de uma determinada pessoa, você pode estar utilizando, por exemplo, uma entrevista ou um artigo científico, mas você pode também querer instruir, ou seja, dar instruções
sobre algum procedimento, sobre uma receita, ou sobre como fazer um origami, você pode estar utilizando receitas, você pode estar utilizando um texto instrucional, um manual de instruções. Então, assim, gente, o objetivo está relacionado com por que que eu vou escrever isso, para que que eu vou escrever essa história, né? Por que que eu estou escrevendo esse texto? E aí nós temos como exemplo, relatar, narrar, argumentar, expor ou instruir. Assunto. O assunto, gente, ele vai estar muito ligado sobre o que você vai escrever. É a mensagem que você vai enviar através do seu texto. Ou seja, o que que vai estar no seu texto? O que que tem escrito no seu texto? E lembrando que vocês têm que ter muito cuidado para não fugir do assunto que está sendo abordado. Você tem que prestar atenção primeiramente na proposta do seu texto. Quando você recebeu a sua provinha, um exemplo, você vai ler o que tem escrito na proposta. Lá na proposta, a gente está para você, olha, escreve um bilhete para um coleguinha de sala, convidando ele para fazer alguma coisa com você. Tipo assim, convidando para algo, convidando para, pode ser para aniversário, pode ser para uma tarde de brincadeiras, pode ser para jogar videogame. Isso é a sua proposta e o seu texto tem que estar de acordo com a proposta. Ou seja, o assunto tem que ter uma, tem que ser o assunto que está sendo pedido na sua proposta. Xelânia, não fiz. Então tem que ter muita atenção. Se você fugir do assunto, fugir do tema, você pode perder muitos pontos. Linguagem. Linguagem é um elemento super importante do nosso texto. É como você vai escrever. Como é que você vai se comunicar? Através de que tipo de linguagem? Através de que tipo de palavras? Poxa, lembrando a vocês que nos nossos textos e redações escolares, nós utilizamos a linguagem formal. A linguagem formal é aquela linguagem utilizada, o quê? Seguindo todas as normas da língua portuguesa. Não pode ter abreviações, não pode ter gírias, não pode ter aquelas marcas de oralidade, pra, tá, tô. Esse tipo de situação que você não pode estar utilizando como linguagem do seu texto, já que tem que utilizar a linguagem formal. E o gênero? O gênero tem a ver com como é que você vai organizar o seu texto. Quais são os elementos que estão dentro do seu texto? Qual é o meio que você vai utilizar para expor as suas ideias? Bom, lembrando que os gêneros vai depender dos gêneros estudados na escola. Tem carta, tem diário, tem bilhete, não é isso? Então, o gênero, gente, você tem que utilizar todos os elementos pertencentes ao seu gênero. Organizar a estrutura do seu texto de acordo com o gênero que você vai escrever. Bom, esse gênero também vai estar escrito na sua proposta textual. Vamos revisar também um pouquinho sobre parágrafo, né? Que é muito importante. O parágrafo, gente, é um conjunto de frases que expressa um só pensamento ou uma ideia central. É como se eu dividisse o meu texto em momentos. Começo da história, meio da história, final da história. Para representar, a gente vai fazer um recuo em relação à margem esquerda, que eu sempre ensino para os meus alunos que são menores, para eles lembrarem, o famoso dois dedinhos. Coloca lá os dois dedinhos, né? Marca os dois dedinhos e começa a escrita do seu texto. Lembrando que esses dois dedinhos tem que ser dedinhos pequenos, juntinhos, tá? Não pode ser um espaço muito extenso, não. Tem que ser um espaço, um recuo pequeno, tá bom? E nesse caso, gente, lembrando que texto, todo texto tem que ter os seus parágrafos. Aqui está um exemplo de como é que a gente faz um parágrafo. Tá vendo a linhazinha pontilhada, vermelha? É o espaço, é o recuo. E essa linha, essa setinha vermelha indica o espaço que ficou, que é o seu parágrafo. E lembrando que tem que também respeitar a margem, escrever até o final da linha. Começa na outra linha e vai até o final da linha. Bom, agora nós vamos falar sobre o gênero bilhete. Bom, o que é um bilhete? Bom, gente, o bilhete são os textos comunicativos que contêm mensagens simples que são escritas em pequenos papeizinhos enviados para pessoas próximas. Então, gente, o bilhete é um texto que você vai se comunicar
com a pessoa próxima. É famoso aqueles papezinhos que a gente entrega às vezes na aula, você vai entregando um bilhetinho com um colega. E sempre nesse bilhete vai conter uma mensagem simples, breve, pequena. Tá bom? Ele não é um texto longo, é um texto pequeno. Qual a função de um bilhete? Bom, gente, a função do bilhete é informar alguém sobre algo, sobre alguma coisa. Essa é a principal função de um bilhete. Você pode também fazer um convite, você pode também relatar um fato, lembrando que de uma maneira breve, não pode contar os detalhes. Pode solicitar alguma coisa, avisar alguma coisa. Olha um exemplo, vamos imaginar um bilhete dentro da sala de aula. Informar alguém sobre algo. Você pega o bilhetinho, escreve com o coleguinha e coloca lá. É, ontem eu fui ao shopping e ganhei de presente um videogame. O meu videogame é muito moderno e me diverti bastante jogando alguns jogos dele. Fazer um convite. Você pode ir à minha casa hoje para estudarmos juntos para a próxima prova? Relatar um fato. Você pode contar alguma coisa que aconteceu. Sabia que ontem a minha mãe me colocou de castigo porque eu não concluí a minha atividade de casa? Solicitar alguma coisa. Você pode me emprestar um lápis? O meu lápis eu esqueci em casa. Bom, avisar algo. No intervalo, vamos jogar Uno? Não é? Podemos jogar Uno juntos? Como você pode estar avisando alguma coisa? Olha, hoje a aula vai terminar mais cedo. Enfim, o bilhete ele tem várias funções, mas essa função principal é informar alguma coisa, ou seja, ele é uma função bem, é um texto bem comunicativo. As características do bilhete: texto cotidiano e breve, ou seja, é um texto do dia a dia, presente no nosso dia a dia e é pequeno. Escritos em primeira pessoa, porque sempre vai ser você que está contando, escrevendo para alguém. Eu, então você vai sempre estar utilizando o quê? O eu. Primeira pessoa é eu. Então você vai utilizar eu ou você vai utilizar outros pronomes que estejam relacionados à primeira pessoa. Meu, minha. A linguagem, gente, é uma linguagem informal, tá? Mas na redação escolar, usem a formalidade. Não precisa estar colocando gírias dentro do texto da escola. Marca de oralidade. Como ele é um texto que você comunica com alguém próximo, você acaba utilizando pra, tá? Mas na redação escolar, prova da escola, não façam isso. Caráter informativo, porque ele vai informar alguma coisa, principalmente. Presença do emissor e o receptor. O emissor é a pessoa que está escrevendo o bilhete, está emitindo esse bilhete. E o receptor é a pessoa que está recebendo esse bilhete, ou seja, o destino do bilhete. Elementos que devem estar presentes no bilhete: a data, o dia em que foi escrito o bilhete, que é muito importante. O destinatário, ou seja, a pessoa, né, a quem se destina o bilhete. O remetente, que é quem escreve esse bilhete. O corpo do texto, que é aquela mensagem curta, né, que vai ser enviada para alguém. Isso vai incluir o assunto, que é o tema, tá certo? Então, assim, o corpo do texto, apesar de ser um texto curto, ele vai ter dentro dele o assunto. Ou seja, se é alguma coisa que você está informando, ou se é alguma coisa que você está pedindo, algo que você está avisando. Por último, vai ter a despedida, beijos, abraço, se cuida, até logo, até breve, tá? E depois você pode estar assinando esse bilhete colocando o seu nome, que é o quê? O remetente. Aqui eu coloquei um exemplo, tá bom? Da estrutura do nosso bilhete. Olha só, primeiro você começa com o destinatário. Nome da pessoa que você vai escrever, para quem você vai escrever. No caso aqui, Simone. Depois vem a mensagem, que é o texto curto. Vim até seu apartamento, mas não tinha ninguém. Tá a fim de almoçar em casa amanhã? Vai ter frango assado, sorvete de sobremesa. Aí logo após vem a despedida, beijos e a assinatura da pessoa, Laís. E a data veio abaixo, 23/5/2019. Essa data ela pode estar tanto embaixo, como ela pode também estar em cima, no começo do texto, antes do destinatário. Cuidado para não confundir bilhete com carta.
tá? Os dois são textos do nosso dia a dia, são bem parecidos, mas qual é a maior diferença? Primeiramente, você não pode enviar o bilhete pelos correios, porque ele não vai estar dentro do envelope, porque ele não vai possuir um selo, não pode ser enviado pelos correios. E com relação à redação escolar, o bilhete ele é um texto curto, enquanto a carta ele é um texto um pouco mais extenso. Então, a principal diferença da redação escolar entre o bilhete e a carta é com relação ao tamanho do texto. A carta é maior e o bilhete é menor. Bom, gente, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham entendido todo o nosso conteúdo e gostado da nossa aula de revisão. Um abraço a todos, estudem bastante, se dediquem e até a nossa próxima aula. Tchau!